glória para sempre. O reino de Deus vem se estabelecendo nesse mundo. Somos embaixadores do grande general, prontos para lutar por ele que nos enviou, prontos para levar as dores uns dos outros, prontos para, munidos com a armadura de Deus, proclamar o seu reino até que ele volte e o estabeleça por completo, lutando contra as tentações da carne até receber a herança eterna do grande rei. De que mais uma vez Deus fará maravilhas no meio de nós. Veja quem está do seu lado aí, dê boa noite a esta pessoa e diga: Deus fará maravilha no meio de nós. Que bom que você já está aqui, uma sexta-feira com trânsito complicado, chuva em vários lugares da cidade, mas você já chegou, você está conosco. Outros ainda estão a caminho, temos a notícia de pessoas que estão chegando, que estão vindo para cá. E que bom que você está aqui. A você que nos acompanha pela internet nesta primeira noite do Adore 2016, seja muito bem-vindo entre nós e que esses três dias de ministração da Palavra de Deus, do compartilhamento, da comunhão, na edificação e inspiração também por meio dos louvores, seja exatamente tudo o que Deus preparou para mim e que preparou para você neste lugar onde nos reunimos como Igreja de Jesus Cristo. Que este lugar agora se transforme no lugar de adoração. Não só um prédio, não só quatro paredes, mas sim um lugar onde o Senhor está. E Ele habita no meio dos louvores, se assenta entre nós no trono inabalável, porque o reino é dEle, o reino que não muda, o reino que não mudará, o reino que se estabelece por meio do Seu povo nesta geração. A Deus toda honra e toda glória por tudo que temos visto e melhor ainda, na certeza e esperança do que ainda vamos ver o Senhor realizar entre nós. Vamos orar? Pai querido, muito obrigado por esta noite de bênçãos que o Senhor preparou para nós. Desde já somos gratos,
porque o Senhor habita no meio dos louvores e o Senhor está aqui entre nós. Nos reunimos aqui em nome de Jesus para prestar a Ti adoração, que Tu és digno, mas também para receber de Ti a Tua palavra, receber de Ti o Teu poder para testemunhar, o Teu poder para falar a essa geração que não há outro Deus como Tu, que Te assentas num trono imutável, cheio de poder, cheio de glória, cheio de majestade. Abençoa-nos, Senhor, neste encontro, que saiamos daqui diferentes de como entramos, abençoados, transbordantes da Tua presença, e que a Tua palavra seja viva em nosso coração. Portanto, abrimos a nossa vida para receber de Ti o que o Senhor tens para nos dar, mas também oferecemos a Ti, em sacrifício de louvor, aquilo que temos, aquilo que somos, ainda que seja tão pouco, mas é o que Tu mereces, tudo o que nós somos, tudo o que nós temos. A Ti, portanto, toda honra, toda glória e todo louvor, em nome de Jesus. Amém e amém. Está conosco hoje Wagner e sua banda, ministro de adoração da Primeira Igreja Batista em São João de Meriti. E daqui a pouquinho vamos apresentar também o pregador, meu amigo Pedrão, que está conosco hoje. É muito bom receber amigos, estar entre amigos. Que você também esteja entre amigos. Mais do que isso, que você nessa noite esteja entre irmãos de Jesus. Seja bem-vindo, Wagner. Deus te abençoe, querido. O Deus que me salvou, esperança e redenção, Teu amor me libertou. Cantarei ao Senhor, bendirei. Eu cantarei ao Senhor. Seu nome, oh, oh, oh. A nossa alma tem sede do Deus vivo, por isso que nossa alma canta ao Senhor, porque Ele é grandioso. E você vai cantar comigo essa frase: diante de Tua majestade, minha alma cantará, santo, santo. Diante de Tua majestade, minha alma cantará, santo, santo. Diante de Tua majestade, a minha alma canta. Ele é santo, Ele é santo. Santo, santo, santo. Eu
cantarei, cantarei. Ao Senhor bendirei o seu nome. Seu nome cantarei, ao Senhor bendirei o seu nome. Eu cantarei ao Senhor, bendirei o seu nome. Oh! Vamos sentir.
Do versículo bíblico assim: e deixaram as redes e o seguiram. Super interessante, porque quando nós deixamos que algumas coisas dominem sobre a gente faz isso como nosso Senhor. E isso é conforme aquela música que diz: a começar em mim quebra coração, não tem? A começar comigo. Às vezes lá em casa, eu e minha esposa, é uma briga, porque quando não é ela, sou eu. Às vezes, na hora do jantar, a gente está no WhatsApp. É grupo da igreja, é grupo do trabalho, é grupo de não sei das quantas. Às vezes, isso é um vício. E se torna um vício, se torna o meu Deus. E na Bíblia diz: somente ao Senhor teu Deus adorarás. E quando a gente se rende diante de Deus, Ele é o nosso Senhor. A gente, como a gente acabou de cantar, vivo só para Ti, a gente não tem como não nos prostarmos diante desse Deus sublime, maravilhoso. Eu quero convidar você a prestar atenção na letra dessa canção e entender que o único Senhor da sua vida é Jesus Cristo. E que Ele possa reinar sobre os seus pensamentos, que Ele possa reinar sobre as suas atitudes, que Ele possa reinar no seu casamento, que Ele possa reinar nos seus relacionamentos, sejam eles quais forem. E às vezes o ativismo deixa a gente assim mesmo, né? Não, estou na igreja segunda, quarta, quinta, sexta, sábado às vezes e domingo. Eu estou fazendo a obra do Senhor. Não, estou fazendo a obra do Senhor. Eu ouvi isso de um pastor alguns anos atrás, mas ele foi pregar no Colégio Batista Xepa, de um pastor muito amigo meu. Ele fala assim: não adianta ter Jesus no peito se não ter peito para andar com Jesus. Um grande amigo meu falou isso, eu nunca esqueci. Então não adianta você se relacionar com a obra do Senhor e não se relacionar com o Senhor da obra. Esse é o mais importante.
Que você possa se render aos pés de Jesus, querido. A ti eu vou clamar, pois tudo vem de ti e tudo está em ti. Por ti vou caminhar, tu és a direção, o sol a me guiar. Tudo pode passar, teu amor jamais me deixará. Sempre há de existir nova manhã preparado pra mim, preparado pra mim. A ti, Senhor, a ti eu vou clamar, pois tudo vem de ti e tudo está em ti. Por ti vou caminhar, tu és a direção, o sol a me guiar. Mas que estratégia.
Esse é o nosso Deus. Amém. Deus seja louvado, engrandecido no meio dos louvores. Abrindo o Adore com a presença marcante e abençoadora do Wagner e toda a sua equipe de adoração, a nossa equipe que organizou mais essa edição do Adore pensou em abrir com um amigo nosso, Pedrão, bem conhecido, e o Pedrão tem sido para nós uma inspiração em meio às suas lutas, às suas experiências com Deus, e ele nos dá alegria, me dá particularmente alegria grande ter a Marisa com ele hoje aqui, né? E para nós todos é uma alegria enorme, enorme ter esse casal com a gente hoje. Quem está aí nas redes sociais e acompanha o Ministério do Pedrão tem visto a sua luta, sua força, sua coragem e o testemunho que a Marisa tem dado da fidelidade do Senhor. E tenho certeza que falar do reino de Deus e o poder do reino de Deus sobre nós é bênção ver o que Deus tem feito na vida deste homem. E é muito bom tê-lo aqui conosco nesta noite. Vamos orar? Pai querido, usa o teu servo Pedrão mais uma vez entre nós, que a tua palavra poderosa alcance fundo o nosso coração. Unge o teu servo com a tua voz, com a tua palavra, com o teu amor e com o teu poder, para que saímos daqui mais edificados, mais encorajados, mais fortalecidos, porque teu reino, a ti toda honra, toda glória e todo louvor, em nome de Jesus. Amém. Graça e paz da parte de Jesus sobre a tua casa, vida, família, amém? Amém. Prazer enorme estar aqui com vocês, aqui com meu grande amigo, meu mestre, meu, foi meu professor, né? Eu acho que sou mais velho que você, né, Boninho? Eu tenho idade. Ah, nem chega tanto, né? Mas fui membro aqui também da Igreja do Meyer em 85, 86. Eu e Marisa completamos 31 anos de casado. E agora dia 14, né? E comemoramos 31 anos, pai de três filhos. Os três filhos já estão casados, né? Os três filhos aí, para você que está solteiro, sinto muito, já era. São todos muito gatos, né? Gato e gata, né? As duas meninas. Meninas, já somos avós, já temos três netas, que são lindíssimas também, né? A Helena, a Isadora e a Alice. Uma delas é o Furacão, né? Ela é indomável, é uma figuraça. E aí a gente, esse tema muito interessante, e aí eu vou deixar depois para os meus amigos e os preletores que vêm depois explicar para você essa riqueza de detalhe, a palavra reino do grego, basileia, essa oração do Pai Nosso que está inserida no Sermão do Monte, que compreende Mateus capítulo 5, capítulo 6 e capítulo 7. As pessoas oravam da boca para fora e aí Jesus orienta como deveria orar, né? Necessariamente não que ela precisasse ser repetida, mas dando uma orientação de como nós deveríamos dirigir a nossa oração ao Senhor. E interessante que essa oração inserida no Sermão do Monte, ela começa, né, que venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. E no final ele termina dizendo, porque teu é o reino, o poder e a glória. E aí o que significa essa questão de reino? Reino, quando você fala, Senhor, a gente canta às vezes, reina em mim. Qual é o sentido de vir o reino de Deus? Qual é a história? O que está por trás disso? Hoje nós somos 40 milhões de evangélicos espalhados pelo Brasil. Amém? Amém. Eu não sei se eu digo amém ou se eu digo para os credos. Porque eu quero perguntar para você, o número de divórcios diminuiu? Sim ou não? Não. Corrupção, acabou? Não. E o que, que tem sido gerado, o que, que 40 milhões de crentes estão fazendo nesse mundo? Nada. Não tem feito no nosso Brasil a menor diferença. E sabe quem é culpado disso? Sou eu, é você, somos nós. Porque nós falamos do reino, mas nós não damos liberdade para que o reino possa de fato existir. Essa ideia da porque teu é o reino, essa ideia de reino significa domínio, significa majestade, significa que eu não tenho vontade própria. A minha vontade é fazer a vontade de Deus. Esse é o conceito de reino. E eu pergunto, Deus tem reinado na sua vida? É Ele quem governa na sua vida? Todo o controle, todo o domínio. Quais são as vantagens de viver, de ter o reino de Deus? Eu vou dizer para você.
Senhor dominando, governando a nossa vida. Eu fui fazer uma sauna lá no meu condomínio, uns 2 meses atrás, 3 meses atrás, não muito mais, uns 9 meses atrás, né? Mais ou menos assim. O tempo passa, né, velho? O tempo passa, o tempo voa e a gente não percebe. Mas deve ter uns 9 meses, 10 meses. Fui fazer uma sauna e aí encontrei uma moça, né? Que não é uma moça, já é uma senhora como eu, mas que mora lá há 25 anos, eu moro neste lugar. E aí, estamos lá na sauna, ela conversando, querendo saber como é que está a família. E aí perguntou, tudo bem, Pedrão? Eu falei, tudo ótimo, graças a Deus. Falou assim, como é que está o seu pai? Eu falei, o meu pai sofreu um acidente de carro, o meu pai perdeu a visão do lado direito, meu pai está cego do olho direito, ele esfacelou o rosto no carro, o carro não tinha airbag, ele estava sem cinto de segurança, e precisou reconstruir o seio da face. Ele teve que colocar uma prótese aqui, um ferro na perna, um fêmur que também fraturou. Ficou vários dias internado, mas ele está bem. Aí ela perguntou para mim assim, e como é que está a sua irmã? Eu falei, a minha irmã Cristina está bem. A minha irmã mais velha, Sônia, faleceu de câncer, tem mais ou menos um ano. E ela perguntou, como é que está a sua filha? Seus filhos? Também, a Karina perdeu a primeira neném, a primeira gravidez, mas ela já teve outra filha, a Helena. A mulher não sabia mais o que perguntar, porque só tinha desgraça, né? Aí ela veio para cima de mim e falou assim, e você como é que tá? Falei, tô bem, operei o coração, fiz ponte de safena e mamária. Aí ela falou assim, e sua esposa? Minha esposa operou o cérebro, ela descobriu que tinha um tumor no cérebro, entrou em coma em casa, teve meningite em casa, ela não conseguia abrir os olhos, levamos para emergência, entrou em coma, absolutamente desacreditada pela medicina, mas acreditada por Deus. E o Senhor a tirou do coma em 24 horas e hoje ela está aqui. Essa é uma das grandes vantagens de ter a nossa vida sob o domínio do Senhor. Quando as pessoas falam bem o teu reino, talvez você pense num carro novo, numa casa, um apartamento, um bom emprego, passar num concurso público, fazer. Então, mãe? Mãe, é. Estou aqui. Mas essa questão que a gente muitas vezes confunde o ter com o ser. E isso tem tomado conta do coração de muitas pessoas. E de fato o que está precisando acontecer na nossa vida são alguns ajustes. Eu tenho certeza que a começar ali pela primeira pessoa, terminar aqui na última, todos nós temos algum ajuste que precisa ser feito na nossa vida. Você precisa ser ajustado por Deus? Levante a mão. Pois é, Paulo que foi Paulo, né? São Paulo, o cara foi fera. Escreveu 13 das 29 cartas, livros que temos no Novo Testamento e ele disse, miserável homem que sou. O bem que eu quero fazer, às vezes eu não consigo. Mas quando eu não quero, quando eu vejo, o mal que eu não pretendia, já realizei. Na verdade, para que o reino de Deus venha, a gente precisa despertar, a gente precisa acordar, a gente precisa avivar, a gente precisa desenvolver um relacionamento com o Senhor, ter um avivamento genuíno. Muitas pessoas estão na igreja por estar, mas nunca tiveram uma experiência com Deus, nunca se sentiram tocados por Deus. Às vezes a tua experiência é a experiência de outras pessoas. Você conta a história de outras pessoas, qual é a sua experiência com o Senhor? Como tem sido a sua vida com Ele? O que Deus tem feito na sua vida e aquilo que Ele deseja fazer? Relacionamento com Deus, ver o reino de Deus, não são coisas sobrenaturais. Não é sapatinho de fogo, não é bater asa igual anjo, não é cair no espírito. Isso aí não quer dizer nada. Às vezes não faz a menor diferença. Já vi um monte de gente que diz que caiu no espírito e levantou pior às vezes. Eu não sei que espírito que derrubou ele. Né? Isso às vezes acontece, a gente tem que estar ligado. E aí o que acontece? A gente precisa olhar para a nossa vida, porque quando nós temos uma experiência verdadeira com Cristo, a nossa forma de andar muda. Aquela pessoa que era adúltera não adultera mais, aquela pessoa que roubava não rouba mais, aquela pessoa que mentia não mente mais, aquela pessoa que tinha posturas e atitudes completamente erradas, a vida dela foi completamente mudada. Eu fui sequestrado em 1991. Também tudo aconteceu na minha vida, tá? Fala alguma coisa aí, né? Não vai dar água. Tô com tudo que você possa imaginar, acho que já aconteceu comigo, né? Saltei de paraquedas.
operei o coração, tudo que você possa imaginar, né? E aí fui sequestrado em 91, eu era empresário, né? E aí sofri o sequestro e tal, e uma vez eu fui numa igreja, congresso de adoração, os caras eram uma igreja assim que tava fogo puro. É o que o pessoal gosta, né? Daquele negócio quando você fala, dá um glória aí, né? E aí eu cheguei e tava falando, e aí eu fui sequestrado, tava lá acorrentado, eu e minha irmã, né? Como nós dois sequestrados. Aí ficamos nós dois sequestrados, acorrentados, e de repente eu falei, não aguento mais, Senhor. E coloquei meus joelhos no chão e comecei a orar, e comecei a clamar, digo, Senhor, fala comigo, se eu vou sair daqui, e de repente comecei a ver um clarão no quarto, uma luz forte começou a brilhar, eu vi um homem de vestes brancas, longas, e eu tentava olhar e não conseguia ver o rosto, ele disse, não temas, meu filho, porque amanhã tu serás solto. A galera enlouqueceu. Aleluia! Glória a Deus, amém! E eu falei, gente, isso tudo que aconteceu foi mentira. Eu só estou falando para mostrar como é que vocês são trouxas. Como é que vocês são trouxas? Como é que vocês acreditam em tudo que os caras falam para você? Não aconteceu nada, eu fui solto. Mas não teve nada de ver homem de branco. Eu estava sozinho, a história era minha. Era só pagar a Coca-Cola para minha irmã e ela dizia, ó, tu confirma, hein? Tava nós dois lá, mas não, mas as pessoas não entendem, né? Como é que funciona isso, o que é teu reino de Deus, o avivamento. O Senhor é maravilhoso, Ele tem planos lindos para a sua vida, você crê nisso? Ele tem o melhor, né? Jeremias fala, só eu sei, cara, você não tem noção. Se você te entendesse e deixasse eu reinar na sua vida, você não tem ideia dos planos, dos sonhos que eu tenho para você, que são os melhores sonhos possíveis e imagináveis. Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia em Atos 2, verso 1. Eu quero falar aqui do dia de Pentecostes, né? Quando chegou o dia de Pentecostes em Atos dos Apóstolos. Essa questão que a gente precisa experimentar uma nova vida com Cristo, uma nova forma de ser, uma nova forma de andar. Muitas pessoas estão na igreja, mas estão longe de Deus. Estão na igreja para ver amigos, estão na igreja para não serem cobrados, estão na igreja para fazer a alegria de seu pai, de sua mãe, entram nas igrejas e saem das igrejas do mesmo jeito que entraram. Eu tenho falado lá na igreja o seguinte, se chegar uma senhora, abrir a Bíblia com o português todo errado, e falar o plano de Deus, o problema, pegar a Bíblia, ler um versículo, a gente já vai sair dali completamente abençoado. Porque a palavra de Deus é poderosa, viva e eficaz. Então não é retórica, não é a palavra, não é a forma de falar, o português rebuscado, é ter uma vida no altar do Senhor. Jesus, na sua infinita bondade, a Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, na sua grandeza, sempre preocupado com o ser humano, né? A Bíblia diz porque Deus amou o mundo de tal maneira, né? Alguns teólogos vão dizer que a salvação é um ato, né, da Trindade, né, o dedo da Trindade. Porque Deus amou o mundo, Ele enviou o seu Filho amado Jesus Cristo, que deu a vida por nós, se tornando o nosso Redentor, o nosso Salvador. Jesus Cristo, por sua vez, diz em João que eu vos enviarei o Consolador, o Espírito Santo, o Paráclitos, né? Aquele que conforta, consola, aquele que direciona, aquele que convence do pecado, aquele que mostra o ajuste que precisa ser feito. E Jesus disse, estarei com vocês todos os dias, até a consumação do século. Atos 2, verso 1, achou a sua Bíblia aí, diga amém, liga aí o seu celular, o seu iPad, antigamente abra a sua Bíblia, né? E o texto diz assim no verso 1, quando chegou o dia de Pentecostes, todos os seguidores de Jesus estavam reunidos no mesmo lugar. Estavam esperando algo sobrenatural. O que você está esperando de Deus nessa noite? Por que você está aqui? O que motivou você a sair de sua casa? Você veio aqui com o coração aberto para ver o que Deus quer realizar na sua vida e através da sua vida? Você está disposto a sofrer mudança? Você está disposto a ser impactado por Deus? Diga amém. Vamos orar. Senhor, que o teu Espírito Santo continue na direção de tudo aquilo que será falado, aquilo que será lido, que o teu Espírito Santo possa falar aos nossos corações com poder e graça. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Haviam várias festas judaicas, né? Tabernáculo, Páscoa. E aí a festa do Pentecostes, a terminologia Pentecostes vem de 50, né?
que era exatamente 50 dias após a Páscoa, eles tinham essa comemoração da festa do Pentecostes, né? Que é a 50ª, ou então a festa das semanas, assim chamada. E aí caía exatamente 50 dias depois. E aí o Senhor, que morreu na Páscoa, que ressuscitou ao terceiro dia, num domingo de Páscoa, ele então disse que enviaria o Consolador. E aí, basicamente, 50 dias ou 50 dias depois, o Espírito Santo de Deus desce sobre a vida das pessoas, gerando transformação, gerando uma vida completamente diferente, e é exatamente aquilo que nós estamos precisando viver. Eu quero dizer para você que eu sou da mesma, do DNA do pastor de vocês, do pastor Purim. Eu fui nascido e criado no Evangelho. Eu nasci num berçário. E eu até choquei na minha ordenação ao ministério pastoral, até por ter caráter e hombridade, né? Quando me perguntaram, e estava vários pastores lá, me perguntaram assim: me conta a sua experiência de conversão. Eu falei: eu não tive experiência de conversão. Aí eu me lembro que o Valdemiro Timichak estava lendo um livro, ele levantou a cabeça e disse: rapaz, que esse doido está falando um negócio desse. Eu falei: eu não tive experiência de conversão, porque a palavra conversão significa mudar de caminho. Conversão significa, né, essa questão de você estar indo por um caminho e voltar por outro. E eu conheci Jesus Cristo, fui apresentado a Jesus Cristo, eu nunca fui para o mundo. Eu nunca fui para boate, eu nunca fui para lugar nenhum. Mas no meio da minha caminhada eu tive uma experiência com Cristo e continuei caminhando no mesmo caminho. Então eu não tive uma experiência de conversão. Eu tive uma experiência de continuidade nos caminhos do Senhor, né? E eu falei isso no meu concílio, né? E acho que talvez foi o primeiro e único que falou um negócio desse, né? Mas essa festa, ela tinha um sentido muito importante. Eu quero falar com você quais são as vantagens de nós termos o reino de Deus. Ter o reino de Deus é um combo, é um pacote completo. É entender que Deus me ama. E porque Deus me ama, Ele enviou o Seu Filho amado Jesus Cristo, que é o caminho, a verdade e a vida. E eu, dando lugar a Jesus Cristo como Senhor de minha vida, logo, segundo o apóstolo Paulo, eu sou selado pelo Espírito Santo de Deus. Sabe o que significa ser selado pelo Espírito Santo de Deus? Ser selado significa inviolabilidade. Ninguém pode tirar. Eu fui num debate, participo sempre de debate na Rádio Melodia, toda terça-feira. E aí estou lá no debate, uma vez peguei um pastor cascudo da Assembleia de Deus, não vou citar o nome por uma questão de ética, Manassés Brito. E aí ele, por reitor de faculdade, não sei o quê, aí o crente perde ou não a salvação? Perde ou não perde? Aí eu falei: pastor, quero aprender contigo, você é reitor e tal, eu queria que o senhor me ajudasse a construir esse negócio todo aí, como é que é? Primeiro vamos definir quem é crente. Está na igreja, o cara é crente? Não. Conheço um monte de gente que está na igreja que não vale nada. Conheço um monte. Posso fazer uma lista para você, enorme. Entendeu? Ainda mais como filho de pastor, já vi de tudo. Quase tudo, né? Já vi de tudo. Já vi cara servir ceia com coldre, com 38 aqui. Não era polícia. Era irmão da igreja. A paz do Senhor. O cálice com 38 aqui, ó. Entendeu? Já vi de tudo, já vi diácono que tinha outro casamento, já vi... Nossa, eu não quero nem perder tempo contando esse negócio aí. Mas, onde é que eu estava? Debate. Aí cheguei para o cara, falei assim: ah, pastor, então, vamos definir. Primeiro vamos definir quem é crente. Quem é que está na igreja é crente, pastor é crente, não sei quem é crente. A Bíblia diz que naquele dia muitos dirão: Senhor, Senhor, fiz cura, fiz milagres, fiz demônios. E Jesus vai dizer: aparta-te de mim porque eu não te conheço. Então, nem todo mundo que está na igreja é, de fato, crente, né? Ou seja, salvo, lavado, remido, mudado, transformado. Então, começa por aí. Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor. Quem é mais forte, Deus ou o diabo? Ele falou: Deus. Mas aí o senhor está afirmando aqui que quando perde a salvação, o diabo tem poder para arrancar o selo do Espírito Santo que está no coração do cara. Que o selo significa inviolabilidade, não tem como tirar. Quando você selava um documento, só poderia ser aberto pela pessoa a qual era destinado aquele documento. Eu falei: o senhor está dizendo que tira, então como é que funciona? Eu estou na igreja, canto aqui, canto com o Wagner aqui, né? Aí canto, pronto. Jesus falou: que coisa linda, ele saiu ajustado. Deixa eu botar o nomezinho no livro da vida, Pedrão. Aí eu saio daqui, pego o carro, venho circunciso, o cara fecha o meu carro,
Aí eu abro o carro e falo, filho de Belial, miserável. Ah. Crente que é crente xinga assim, circunciso, né? Aí o cara não entende muito, a gente fala, já dá aquele alívio, né? E aí eu pego e falo, aí Deus fala assim, Pedrão falou mal do cara, ó, risco o nome dele aqui. Aí dá 10 minutos e fala, ah, não podia ter feito isso, cara, o senhor me perdoa, bota o nome dele de novo, Pedro. Aí passa uma mulher do lado, aí eu olho, a Marisa Bibilisco, mas eu olhei e falo, tira o nome daqui. Aí eu falo assim, ai amor, me desculpa, senhor, me perdoa. Eu olhei, mas... bota o nome dele de volta. Eu falei assim, amigo, tá furado o livro da vida. Tanto botar e riscar, botar e riscar, botar e riscar. Então eu acredito o seguinte, que quem é crente, salvo Jesus Cristo, selado pelo Espírito Santo, não tem prazer no pecado. Então olha para a tua vida e vê o que você tem feito, porque talvez você ache que você seja selado pelo Espírito Santo de Deus. Mas a sua vida e a tua forma de viver mostra se realmente o Senhor é Deus na sua vida. Porque quando o reino, de fato, de Deus está na nossa vida, mexe por inteiro com a nossa indiferença. Nós não ficamos indiferentes. Foi o que aconteceu na vida do apóstolo Pedro, em Atos capítulo 3, verso 6. Quando Pedro e João, a religião, o cristianismo estava sendo formado, eles ainda não tinham essa ideia, não tinha igreja, não tinha estatuto, não tinha convenção, não tinha nada disso. Então os caras estavam se reunindo e eles eram judeus que se tornaram cristãos. E aí sincretismo religioso é o que leva essa bagagem religiosa. Eles então eram judeus e estavam indo ao templo para suas orações judaicas. Eles estavam ainda confusos. Mas Pedro já diferente. Pedro deve ter subido aquela escadaria ali, né, na porta chamada Formosa várias vezes. Mas nunca reparou que tinha um cara ali que pedia ajuda. E esse cara que estava lá, geralmente eles falavam em latim, mere mere me benefici, né? Então se beneficia através de mim, me dê aí uma esmola que você vai, Deus vai te abençoar. E o cara está subindo para o templo. Mas Pedro, quando foi impactado pelo reino de Deus, pelo Espírito Santo de Deus, ele não consegue mais ser a mesma pessoa. Ele passa e olha para aquele cara de uma forma diferente. Ele olha com amor, ele olha com misericórdia. Pedro chega para aquele cara que era um infeliz, o cara não conseguia nem levantar a cabeça, provavelmente de cabeça abaixada, com a mão para cima, dizendo, Mary, Mary, me benefite, me dá alguma coisa aí, Deus vai abençoar você. Primeira coisa que Pedro fala, Pessoal, levanta a cabeça, olha para mim, estou falando contigo, olha para mim, olha nos meus olhos. Aí Pedro olha para ele, e Pedro, porque estava vivendo o reino de Deus, ele diz, cara, fala uma coisa para você. Eu não sei o que você veio buscar aqui hoje, mas eu não tenho nem prata nem ouro, mas o que tenho, eu te dou. O que ele tinha? O reino de Deus. E ele disse, em nome de Jesus de Nazaré, levanta e anda. E aquele cara com a perna atrofiada, sem músculos, sem andar, começou a saltar e correr para lá e para cá na escadaria do templo. E é isso que nós precisamos fazer, não sermos indiferentes no nosso dia a dia. Tem gente que ama demais os outros, cuida dos outros e a sua família está em desgraça. O primeiro lugar que você tem que cuidar é a sua família, amém? Amém. Eu estou com a minha senhora, como é que Deus é sinistro? Quem acha Deus sinistro? Né? O jovem fala bizarro, né? Deus é bizarro, né? Você quer cada uma coisa para Deus, né? Aí... O que, que acontece? Deus é maravilhoso, porque, por exemplo, eu operei o coração e não infartei. Olha que louco. Eu não infartei, nada. Eu estava fazendo ginástica, não sei o quê, tive uma vertigenzinha, fui fazer o exame, fui no médico, o médico fez o exame, descobri que o coração estava com 95% da artéria obstruída, ou seja, não morri porque Deus não quis. Aí vou, opero o coração. Sabe quantas vezes eu reclamei porque eu operei o coração? Nenhuma. Porque teu é o reino. Ué? Eu confio que Deus sabe o que está fazendo, ou eu estou perdendo meu tempo. Então, fui descobrir, 15 dias eu estava operando o coração. Ninguém entendeu nada. 15 dias estava o cara abrindo meu peito. E aí, pô, um suplício. Eu não podia tomar banho. Minha esposa me dava banho. Porque abriu o peito daqui e aqui. Então, você não pode mexer, não pode botar a mão, não pode, não se pode nada. Então, a Marisa tinha que me dar banho. Eu ficava igual um ET. A bem da verdade, quer dizer que foi ótimo esse período na nossa vida, né? Então, eu ficava aqui e ela me banhava, tudo, né? Me dava banho e que é uma maravilha. Aí o que acontece? Durante uns 30 dias, basicamente assim, porque eu não podia baixar porque podia descolar o externo e fraturar aqui a costela, né? Onde foram os pontos, né? Que é com fibra de bagulho desse aí.
Aí, sei lá, titã, vou falar o troço errado aí, tem algum médico aí, né? Barbante, pronto, barbantinho cheiroso. Aí eu tô lá. Aí Marisa cuidou de mim, não sei o que, bababá e tal. Deu 4 meses que eu fui operado, foi 1º de junho e fez 1 ano agora. E aí descubro que ela está com um tumor no cérebro. E aí eu falo, rapaz, porque teu é o reino. Deus viu que se ela tivesse a cirurgia do cérebro e eu não tivesse operado o coração, eu tinha morrido. Mas porque teu é o reino, ele disse, cara, o Pedrão vai enfrentar uma luta agora pela frente. Então deixa eu cuidar dele. Vamos cuidar desse coração, para que ele esteja inteiro para cuidar da Marisa. E aí, eu, nos primeiros 3 meses basicamente, eu que dava banho nela, né? E continuo dando até hoje porque eu sou safado. Ela já pode dar banho sozinha, né? Mas aí não vou perder uma dessa, né, amor? Que é um banhozinho, né? É não, porque o pessoal pensa que pastor só canta, ora, não é isso? Jejua. Que pastor, A mulher tá lá de camisola, não, amor, agora eu jejuar, vamos orar. Não. Pastor é gente, o couro come. Aí, então, o que que acontece? O Espírito Santo de Deus, ele mexe com a nossa indiferença. E você está falando aqui com um cara que é crente desde o início? Eu já fiz de tudo na igreja, porque era filho de pastor, então eu cantava no coral, fazia solo, fazia peça, sempre fui Golias, tenho trauma disso, né? Porque não cabia no outro papel, né? A pessoa nunca quis fazer Sansão, né? Então sempre eu era Golias. Aí passa, aí que você pode fazer? Pode. Aí cantata, canta. Sou Golias, o filisteu. Estou traumatizado até hoje, né? Me lembro da música. Aí, sempre participando do troço, faz, não sei o quê. Professor da Escola Bíblica Dominical, com 12 anos de idade. Pá, eu virei um crente de carteirinha. E eu virei um crente igual muitos de vocês. Aquele que vai à igreja, volta e não tem a menor diferença. Eu jogava voleibol. Joguei em quadra, fui federado, sei que joguei depois na praia, jogava no PP, jogava Bernardinho, sei o quê. Aí que eu fazia domingo? Marisa ia para a igreja com os filhos, porque a Bíblia diz, ensina a criança o caminho que deve andar. Então ela ia de manhã, levava os 3 para o EBD, e eu marcava às 7 horas da manhã para jogar o voleibol, passava na casa de 3 amigos meus e pegava os 3. Pá, pá, pá. Eu pegava. Em vez de levar os caras para a igreja, levava o cara para a praia. E aí eu pegava, porque a esposa deles dormiu, e iam mais tarde. A gente jogava, dava uma grana para o cara arrumar a rede para a gente. A gente jogava de 7h30 da manhã até umas 9h30, 10. O culto era 10h30. Eu tomava uma chuveirada ali no chuveirão mesmo. Pá, um sabonete mentiroso, um desodorante, uma calça de ginástica. Na hora do culto, onde eu estava? Na igreja. Mas com meu coração completamente fora da vontade do Senhor. Até o momento em que a minha vida nunca mais foi a mesma, onde eu tive uma experiência com o Senhor e resolvi viver o reino de Deus. Quem aqui quer ir para o inferno? Levanta a mão. Quem? Não? Quem quer ir para o céu? Levanta a mão. Deus abençoe, pode baixar, Deus abençoe. Pastor, o congresso foi uma benção, viu? Deus abençoe sua vida, vamos terminar agora, todo mundo aqui. O lance é esse, cara. Todo mundo tem medo do inferno. Então quer ter Jesus como Salvador, ponto. Mas não quer ter Ele como reino. Não quer ter Ele como Senhor de sua vida. Essa é a diferença. Ele tem que ser Senhor e Salvador de sua vida. E eu pergunto, é Ele quem governa a sua vida? Você tem feito a diferença no reino de Deus? Eu posso ir com você no seu local de trabalho? Para ver o que que você vê no computador, ou o que que os seus amigos pensam de você, o que que as pessoas falam, como é que é o teu linguajar quando você está no meio dessas pessoas, o teu linguajar é o linguajar de um homem, de uma mulher de Deus, ou você tem envergonhado o nome do Senhor, sabe? Deus precisa do teu envolvimento, Deus precisa que você autorize Ele a reinar na sua vida, e posso falar uma coisa? Deus conta com você. Já parou para pensar nisso? Que Deus conta com você? Que Deus quer que você seja a extensão, o braço dele aqui na terra? Já parou para pensar nisso?
Jesus tinha 12 discípulos. Dos 12, um monte deles não valiam muita coisa. Aliás, dos 12, basicamente ninguém valia nada. Sabia disso? Em João, quando eles estão na ceia, está todo mundo lá, ceando com Jesus. Jesus está contando a história e tal. No Evangelho de João. Aí Jesus chega e fala assim: um de vós há de me trair. Aí todo mundo falou: serei eu, serei eu, serei eu. Quer dizer, todo mundo era traíra, mano. Se eu não vou trair, um de vós vai me trair. Não está falando comigo, está falando com outro. Mas não, diz que a galera pirou. Ou seja, todo mundo tinha alguma coisa em mente. Falou assim, né, alguma coisa assim, serei eu, serei eu. Já tinha traído, falado mal para alguém, alguma coisa. E Jesus descobria tudo, não é isso? Ele chega e fala assim, aqui eu desço. O cara de opa, o cara descobre os troços, né? Então é igual aquela irmãzinha que faz profecia, né? Você morre de medo se ela vier para cima de você, né? Eis que te digo, varão, ó, aí você fica morrendo de medo. Tem que ter cuidado com essas coisas. Nunca esqueça a sogra, minha sogra, que é uma mulher maravilhosa, que mora em São Paulo e eu moro no Rio. Que Deus assim a conserve. Mas ela é uma benção. Mas teve, na igreja que meu pai era pastor, teve um cara que caiu endemoniado. E o cara, aí o pessoal pegou o cara, igual a tábua. No primeiro banco pegaram o cara pela cabeça e o pé e tiraram o cara. Eu era e vi aquele negócio. Aí fiquei escutando os caras orando lá e coisa, imóvel arrastando, assim, bem poltergeist mesmo. Sabe aquele filme exorcista, né? Aí eu só vindo lá no negócio, né? Aí pá, não sei o que, aquele troço. Aí as mulheres marcaram, né? O Ministério de Mulheres marcou pra levar o cara lá pra poder expulsar o demônio, exorcizar. Aí pegaram o cara da igreja que era exorcista lá, um diácono que era o cara que expulsava os demônios e tal, não sei o que. Aí levaram o cara. Quando leram o Salmo 91, que é o Salmo Derruba Capeta, não é isso? E é ele que você tem aberto na tua casa, no teu escritório, não é isso? Igual o cara bota galho de arruda e você bota o Salmo 91, né? Aí, Salmo 91, quando leu o Salmo 91, o cara caiu. Pá! No que o cara caiu, o diácono que era exorcista, ela foi pra cima do cara. E tava minha mãe, a mãe dela, a avó, a tia, a mulherada tava lá. E aí toda, toda olhando, né? Não sabia se tava orando, queria exorcizar, tava curiosa. O cara foi pra cima do cão, aí chegou pra cima do cara, sai em nome de Jesus. O cara no chão falou assim, quem é você pra falar alguma coisa? Porque você, na hora que ele ia falar, ele meteu a mão na boca dele e falou assim, cala a boca, Satanás. Rapaz, e o Ministério de Mulher ficou morrendo de curiosidade. Qual era a fofoca que o diabo ia contar, fresquinho, ó. Ele botou a mão, cala a boca, né? E quer saber do que mais? O cara orou, o cara expulsou o demônio e o pessoal da igreja descobriu, 4 meses depois, que ele tinha outra família constituída. O diabo ia jogar aquilo ali na hora, na cara dele. Tem que ter cuidado também que o diabo é o pai da mentira, né? Mas aí ele pega e ia jogar esse negócio lá e a gente precisa estar preparado, amigão. É igual a menina chegou para mim e falou assim, ai pastor, eu estava no trabalho, o pessoal sabe que eu sou crente. Aí uma pessoa caiu endemoniada e eu saí correndo. Você foi para cima dele? Não, fui para o banheiro. Né? Eu quero desafiar você. Você consegue dizer, Senhor, eis-me aqui, usa a minha vida, porque teu é o reino? Você consegue dizer isso nessa noite? Segundo lugar, saiba que quando de fato nós vivemos o reino de Deus, nós temos uma ousadia que não nos pertence, mas uma ousadia que vem do alto. Deus dá coragem a você. Passa que Davi era macho. Davi que um pitoco de gente. Ninguém acreditava, nem o pai dele acreditava nele. Não é não? Chega lá Samuel, um dos filhos, ele fala, ah, já sei, Eliabe. Fortão, marombado, abdômen definido, todo pai é ele. Aí pega, tá aqui, esse aqui. Aí o Samuel, enganado, né, o coração, né, diz assim, rapaz, esse cara tem pinta de rei. Aí Deus fala, não sou igual vocês, eu não julgo pela aparência, eu vejo o coração. E aí pronto, aí vai, ele vai apresentando os filhos, um, dois, três, quatro, cinco. Tem algum filho? Eu nem me lembro. Ah, tem, mas pô, é dificilmente, cara, o moleque é zero em química, zero, o cara não tira nota boa, sabe? Aquele filho relapso, não lava a louça, não deve ser... Pai, tá, chama ele lá, na hora que chama, Deus fala, é esse que eu quero. É esse, e ali Davi é ungido. Aí Davi vai lutar com Golias, vai enfrentar Golias. Você acha que Davi foi o quê? Igual os 7 anões da Branca de Neve? Eu vou enfrentar Golias agora, eu vou, parará, timbum, parará. Não foi! Rapaz, me deu frio na barriga mesmo, porque imagina lutar com um cara de 3 metros, mano, tem 1,90. 3 metros é isso aqui, ó. É isso aqui.
Você já imaginou lutar com um cara desse tamanho? Você já imaginou a carcaça do cara? A armadura do cara pesava uma pessoa, 60 quilos. A ponta da lança dele, 7. Você faz musculação, era a ponta da lança do boneco. E tinha um exército, todo mundo lá, os marines de Israel, ninguém teve coragem de lutar com o cara. Um homem sequer, nem Saul. E aí chega Davi e diz, eu vou, deixa comigo que eu vou pegar o cara, daí você é mole pra mim, né? Aí eu falo assim, aí chega irmão dele e fala, Patrão, tá até metido, hein? Cala a boca, Davi. Aí vai pra Saul, mesma coisa. Não, Saul rei, rapaz, vem comigo, ó rei. Já matei urso, matei leão, tu acha que Saul acreditou nele? É cascadeiro, né, esse cara, conversa fiada. Aí Davi pega e vai pro campo de batalha, ele não tenta inventar o que ele não é, o que ele não tem. Quando você faz parte do reino, o Senhor capacita você. Mas nós precisamos ir para o campo de batalha. Esse é o lance. É isso que muita gente não entende. E os púlpitos têm pregado completamente diferente. Que Deus é um garçom, é um mordomo que tem que fazer as suas vontades. Deus é o gênio da lâmpada maravilhosa, né? E aí ele tem que fazer a minha vontade. Mas não é assim. Davi foi e pegou 5 pedras. Sabe por que Davi pegou 5 pedras, teologicamente? Por que pegou 5? Porque ele podia errar a primeira. Se ele errar a primeira, ele tem a segunda. Se ele errar a segunda, ele tem a terceira. Ele sabe que Deus ia dar vitória para ele, né? Então ele pega a pedra, deve ter escolhido a pedra com carinho, mas naquela fiada, parecia até uma lâmina. Pegou a pedra, botou e foi. Tu imagina como é que esse cara foi, mano? Você já imaginou como é que devia ser a voz de Golias? Aquela caixa torácica. Devia tremer as pedras. E Davi vai lá. Ué, irmão, o que está pegando? Né? Chega Davi lá e fala: não, estou aqui. Aí Davi define o que é o reino de Deus. Mano, você pode vir com espada, com coisa, com isso, com aquilo. Mas eu venho aqui em nome do Senhor. E Ele vai entregar você na minha mão. Sabe o que é interessante? Por que Golias não teve um infarto fulminante? Davi entra no campo e Davi, morre. Não. Por que Deus não mandou um raio do céu? Morreu. Pronto, acabou. Golias morreu. Porque nós temos que fazer a nossa parte. O nosso Deus é o Deus do impossível. O que é possível cabe a mim, cabe a você, cabe a nós fazermos. E o Espírito Santo nos dá ousadia vinda do alto. Foi o que aconteceu na vida de Estevão. Estevão foi um cara que começou a pregar o evangelho, começou a rasgar o verbo, começou a falar um negócio lá pro pessoal em Atos 7, e a galera pegou Estevão, levou e o apedrejou. Quando nós vivemos o reino de Deus, a nossa vida é mudada, a nossa vida é transformada. E o Senhor quer transformar a sua vida hoje. Você quer ser transformado por Ele? Eu nunca pensei em ser pastor na minha vida. Nunca. Nunca disse, em momento nenhum, um dia, nunca. Estava na igreja, pá, uma vez o pastor viajou, falou assim, pode pregar? Posso. Tem martelo, tem prego, falei para ele assim mesmo. Tinha ninguém, ele tinha umas 60 pessoas, fui pregar. Aí fui lá pregar, nunca sabia como é que pregava, que não sei o que, fiz um troço lá, falei. Aí o pessoal, ô, tem que ir pro seminário, digo, isso é papo, digo, que coisa, né? Vai para o seminário, vou nada. Aí eu falei, Deus, o negócio é o seguinte, se o Senhor quer que eu te sirva, tem que ser uma coisa louca. Tem que ser assim, ó, o cara tá no meio do culto, tipo você aqui, eu falo assim, você aí de camisa listrada, vermelha e branca, de óculos e cabelo branco. Pá. Aí você gostou, né, mano? Tremeu na base, né? Aí vamos falar, hein? Aí chega, e eu falei assim, tem que ser um culto, o cara virar pra mim e falar assim, ó, pá! Se não, falei pra Deus, não vou. Não vou. Todo mundo, meu pai, minha mãe, não, não vou. E eu estava enganando Deus, porque quando eu fui sequestrado, eu abri, acho que é Salmo 6 ou Salmo 6 aqui, fala assim: pode porventura o morto te adorar? Que proveito tu terás na minha morte? Eu li, olhei para cima e falei: Deus, se o Senhor te me tirar dessa, eu estou fechado contigo. E ruí a corda, mano, isso foi 91. 6 anos se passaram. E eu falei, não quero. Tem que ser. Aí eu ia numa igreja mais pentecostal. Aí o pastor aqui. Aí o pastor até me esticava assim, ver se o cara olhava para mim e falava alguma coisa. Sabe? Ô varão, eis que te digo, né? Zero. Sabe por quê? Porque Deus me conhece.
Se eu estou numa igreja dessa do fogo e o cara fala, eu também não ia botar muita fé. Ele fala isso para todo mundo. Mas aí eu fui na igreja de São Paulo, a igreja da minha sogra, a primeira igreja batista do Brás em São Paulo. Pastor José Vieira Rocha, é o pastor mais tradicional da galáxia. Terra é pouco. Terra é pouco. Ele era o cara que, na bênção apostólica, a graça, a paz, o amor e a disciplina do Espírito Santo. Olha só, sendo derramada sobre a tua vida, para tu ter ideia. Ele entrava marchando pela igreja com os diáconos. É, velho, era chapa quente a igreja. Não podia mexer, não podia nada. Aí minha sogra está na igreja um tempão, assim, o Pedrinho vai cantar. Eu falei, vai cantar, já está tudo pronto, ordem de culto, boletim. Deixa esse negócio, não vai cantar, vou falar com o pastor Vieira, aí pá, minha sogra foi e falou. Aí eu fui cantar. Domingo de manhã, minha voz é grave, né? É um inferno para cantar, é tudo. Aí a sogra vai cantar, tá bom. Aí botei a Marisa para cantar comigo, aquela música. A poder em teu nome, Jesus. Aí pronto. Vamos cantar, vamos. Não estava afim de cantar. Fui lá, o microfone estava lá, peguei o microfone. Geralmente você fala, pô, essa música fala sobre isso, sabe o seu corpo. Falei nada, não queria papo. Estava cantando porque minha sogra queria. Aí fui lá, olhei pro cara do som, fiz. O cara soltou o playback. Cantei, acabei de cantar, peguei meu microfone, botei e fui embora. Na hora que eu estou indo embora, o pastor José Vieira Rocha, dentro da PIB do Brás, vira para mim e fala assim: Pedro, quantos anos você tem? Acho que nem tu sabia disso, né? Pedro, quantos anos tu tem? Falei, 32. Ele falou, porque quando você cantava, eu senti algo muito forte dentro de mim. Eu sei que você é um empresário bem-sucedido, mas se dependesse de mim, você estaria matriculado no seminário para ser um pastor. Ele começou a chorar. Ele começou a chorar e eu comecei a ficar arrepiado. Ó. Ah, até o fogo. Ô, furicão. Ó, edita esse aí no online, hein? Pedrão se perdeu. Aí, mal o cara mandou essa assim, aí chegou, ele começou a chorar, velho. E eu comecei a chorar, segunda-feira eu me matriculei no seminário. E eu não queria ser pastor, mas Deus queria. Sabe, e aí eu quero desafiar você a entender e colocar a sua vida por inteiro nas mãos de Deus. Estevão fez isso, Estevão foi guiado por Deus, Davi fez isso, Daniel fez isso. O teu é o reino, é quando você não tem mais vontade própria, minha vontade é fazer a tua vontade. É quando Sadraque, Mesaque e Abdinego, diante do cara mais poderoso do planeta, segundo o próprio Daniel, quando fala para Belsazar, diante do teu pai era o cara mais poderoso do mundo. Quem teu pai queria vivia ou morria, falou para Belsazar. Na verdade, Nabucodonosor era avô, né? Tinha um outro cara no meio aí, mas era Daniel chamou de pai. Aí chega, quando ele pega os meninos lá, os três vão jogar dentro da fornalha, os meninos falam assim, ô rei, pode fazer o que o senhor quiser, quer sete vezes, faz assim, quer... O Deus que eu sirvo, se ele quiser que eu morra, é ele quem tem o domínio sobre a minha vida. Isso é reino de Deus. Se ele quiser que eu viva, eu vou viver. Se ele quiser que eu morro antes de entrar na fornalha. E jogaram o cara lá, e os três não morreram. E Nabucodonosor disse, eu estou vendo um cara que tem a aparência do filho dos deuses, né? Que a teologia chama isso de teofania, que é a aparição do próprio Cristo num lugar como esse. O problema é que eu quero que o reino de Deus venha na minha vida naquilo que me interessa. Eu quero bênção. Quero bênção, eu quero coisa boa, eu quero ser abençoado, eu quero ser próspero, eu quero ser isso. Mas as pessoas reagem quando são confrontadas com pecado, quando são confrontadas com seu erro. Eu sou pastor, já perdi muita ovelha de chegar e falar assim, você está errado. Aí o que, que faz? Sai de igreja, vai procurar outra. Aonde a pessoa vai dizer que ele não está errado, entendeu? Então ninguém gosta de ser confrontado, o gordo não gosta de ser chamado de gordo, o careca não gosta de ser chamado de careca, entendeu? Então ninguém gosta de ser confrontado. Então essa é uma triste realidade. As pessoas têm essa dificuldade. O pecador não gosta quando ele é confrontado com o seu pecado. A diferença é que o Senhor trata disso na nossa vida. Sabe, você tem vivido o reino de Deus? As pessoas conseguem perceber isso na sua vida? Eu vou para a academia. Eu e Marisa. A gente sempre malhou junto. E
estamos malhando, né? Já voltamos à academia, já tem algum tempo, a gente vai de segunda a sexta. Eu vou malhar com camisinha mamãe, sou forte, shortinho, sabe? Nada de pastor, barbudo, careca, cara de maluco, né? Não. Aí chego lá, tô sentado lá no negócio, sento, não fico falando. Fico, ah, porque vocês são pecadores, até porque tem um monte de gente que sabe que eu sou pastor. Tem um cara que é maluco lá na coisa, na academia, o cara era líder de uma seita que anda com espada. O cara tava com espada, capuz preto, lá no recreio, tinha um monte de seguidor. Aí eu tô lá malhando, fazendo meu negocinho, aí chega o cara e passa pra mim e fala assim, pastor, porque nós somos espíritos evoluídos, não é isso? Eu falei, com certeza. Eu vou perder, porque o cara é doido, rapaz, sabe quem tá com a espada nas costas? Eu creio que nós somos espíritos evoluídos através do Espírito Santo de Deus. Nós nos tornamos pessoas melhores, né? E tudo é questão de ponto de vista. Mas é a gente saber se posicionar, sabe? É ter ousadia para mudar. Não adianta você achar que é roupa de crente. O reino de Deus é roupa. O reino de Deus é o estatuto da igreja. O reino de Deus é não mexer nesse tapete aqui. Não pode. Aí não pode, não sei. Isso é reino de Deus. Isso aqui não é nada. Isso aqui é papagaiada. Viu? Reino de Deus acontece quando a gente está fora dessas paredes aqui, ó. Porque aqui dentro quem tem que reinar é Jesus. Só isso. Reino de Deus começa quando a gente está daqui para fora. Aqui não é reino. Aqui é um ajuntamento de adoradores, eclesia, né? Aqui a gente está junto, unido, buscando adorar ao Criador, ao sustentador. E você precisa se posicionar, amigo. Se posiciona. Para com esse negócio de ficar em cima do muro. Tenha coragem, seja você mesmo, né? Eu fiz um casamento de um global aí. Era, sei lá, filha do Wolf Mais e Sininha de Paula, né? Só essas coisas acontecem comigo. A pessoa foi na igreja lá, uma filha de não sei quem, gostou, indicou meu nome, fui fazer o casamento, era na Vila Riso. Fui porque pobre, sabe como é que é, né? Festão, né? Comidinha, coxinha, salgadinho, padinha. Não existia, era caviar, não sei o que, aí fui, hein, Marisa? Aí fui lá, fiz o casamento, a Marco Palmeira, Miguel Falabella, Paulo Juntá, todo mundo lá, todo mundo, todos os artistas. E aí tava lá, sabe quem? A Leiloca, do Dancing Days. Se lembra do Dancing Days? Dance bem, dance mal, dance sempre, lembra? Lembrou, né? Pecador miserável, assistia essa novela. Aí, ela tava lá, eu vou com a Marisa, não conheço ninguém, não conheço artista, tenho intimidade com nenhuma, estou sentado num cantinho, vamos comer. Sento no canto, quem senta do meu lado? Leiloca, ela é esotérica. Ela faz mapa astral, ela tinha programa na TV que ela fazia ha, para passar energia. Aí eu digo, rapaz, eu tenho atração para esse troço, eu estou sentado, pegando a mesa assim no canto, assim, ninguém para... Ninguém ficar quietinho. Aí estou sentado, ela senta do meu lado. Aí ela vira e fala para mim, você que é o pastor? Sou. É quase que eu falei, não. É, sou. Ela vira para mim e fala assim, qual o teu signo? Se fosse você, boa parte dos crentes diriam, eu não tenho signo. O meu signo é Jesus. Né? Com essa entonação de voz e tudo, né? O meu signo é Jesus, Jesus. Aí eu tô lá com ela, falei, a bicha é louca, né? Eu tô aqui, ela falou assim, qual o teu signo? Falei, Libra. Aí ela falou assim, qual o dia que você nasceu? Falei, 29 de setembro. Ela falou, dia de São Jorge. Eu falei, isso é bom ou é ruim? Ela falou, é bom, porque São Jorge está esmagando a cabeça do dragão. Eu falei, então me dei bem. Ela falou, é. Aí ela virou e falou assim, você sabe que você é o primeiro crente que fala assim comigo? Eu falei, sabe por quê? Porque eu acredito nos astros. Aí eu enlouqueci ela, né? Eu acredito nos astros. Aí ela falou assim, é? Eu falei, é. Olha, tem salmos da Bíblia que dizem assim, os céus declaram a glória da tua majestade. Deus colocou os luminares, Deus fez as estrelas, tudo que você estuda e se baseia foi criado pelo meu Deus, não tem como não acreditar. E aí ela disse, rapaz, sabe o que eu gostei de você? Eu vou na sua igreja. Mentiu para mim, nunca foi, né? Mas o que falta é cristãos que se posicionem. Quando a gente declara que teu é o reino,
nós nos posicionamos diante do pecado, conseguimos dizer não. A gente consegue se posicionar diante da adversidade. Quando a gente declara que teu é o reino, eu consigo amar quem não merece ser amado. Essa é a diferença do reino. É estar sob o governo do Senhor. É perdoar quem não merece ser perdoado. Me lembro quando eu fui sequestrado, eu fui visitar o cara que cuidou de mim no cativeiro. Fui lá na delegacia, na Polinta. E aí fui levar lanche para ele. Iogurte, não sei o quê, porque ele que levava a comida para mim. E eu fui, minha mãe foi junto. E a minha mãe é grande. Aí quando a gente foi, o cara veio algemado para trás, assim com a mãozinha algemada, minha mãe foi para cima dele e falou assim, essa gorda vai me estraçalhar, né? A minha mãe foi, pegou ele no rosto, segurou como uma mãe, deu um beijo nele e disse, obrigado porque você cuidou do meu filho. Essa é a diferença do reino de Deus. O reino de Deus, o cara estava algemado, era chance, né? Mas o reino de Deus governa a nossa vida. E o meu desejo, minha oração, é que você saia daqui, de fato, sendo governado pelo reino de Deus. Esse é o seu desejo nessa noite? Diga amém. Terceiro e último lugar. O Espírito Santo, o reino de Deus, ele não faz nenhuma obra pela metade. Deus não faz nada incompleto. Deus termina o um negócio, lê Gênesis lá. Deus fez não sei o que, separou não sei o que lá, fez e viu que era bom. Deus fez não sei o que, maneiro. Fez um homem, muito bom, né? E aí o que que acontece? Nós muitas vezes achamos que as coisas não funcionam desse jeito. Crente que é crente, está sempre em fazimento. Eu estou longe de ser perfeito, gente. Sou um cara maneiro, sou crente, vou lá na academia, batizei 15 pessoas da minha academia. Sabe quantas vezes eu preguei o evangelho na academia? Nenhuma. Nenhuma. Só o cara vendo a minha postura, porque lá eu sou pastor. Aí passa aquela mulher, eu faço para a academia Next Gym, né, onde manda o Anderson Silva, tem foto minha com ele no Facebook, ele falou, você não é o pastor Pedrão? Podia tirar uma foto contigo? Eu falei, pode, o Anderson Silva. Mas aí, malha a academia, a gente vai na Rede Sport Center, para não sei o quê, aquela mulher do Belo, Graciane, artista global, um monte. Eu sou pastor, a galera sabe que eu sou pastor. Passa aquela mulher desfilando aqui assim, ó, que chega assim, chega. Você não acha que a galera está olhando para mim para ver se eu não vou olhar para ela? E sabe qual é o meu testemunho de mostrar o reino de Deus? É quando passa essa mulher, eu olho para Jesus. Não, tô olhando. Todo mundo olha, eu não olho. Não é? Você não tem curiosidade? Tenho. Mas você não olha por quê? Porque o reino de Deus governa a minha vida. Eu quero mostrar para aquela pessoa que eu não sou crente da boca para fora, entendeu? Então a gente precisa compreender que o reino de Deus é muito maior do que a gente pensa, porque a obra que ele faz não é pela metade. A gente sempre precisa ajustar algumas coisas. Eu pego, né, eu sou um cara assim, sei lá o que que eu sou. Até uma psicóloga na igreja, Elizabeth Pimentel, lá da igreja eu falei que eu era um troço, ela falou que eu era outro. Então só não vou falar para não errar agora aqui, né? Ela falou, você é sanguíneo? Alguma coisa, sou um troço, pronto, sou doido, tá bom assim? Aí eu saio da igreja, vou com a minha Marisa, que está no INSS, a gente é aqui no Banco do Brasil, no centro da cidade. Aí vou parar o carro aonde? Aí liguei para o irmão da igreja que tinha um táxi, falei, cara, vou contigo, abençoar a vida de um conhecido. Aí o táxi dele estava ruim, falou, pastor, eu vou dirigindo o seu carro. Falei, então vamos, marcamos segunda-feira, um dia lá, sei lá, 8 horas da manhã. Sabe de casa tranquilo, tomamos café da manhã, não é zero problema, zero, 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 zero. Saímos com o carro. O cara do meu lado, falei, deixa que eu vou dirigindo, tá tranquilo, tô relax. Aí minha esposa, o cara atrás, a Marisa na frente. Tô indo, saí do meu condomínio, moro no Mandala, saí do Mandala, pegando a primeira agulha da Avenida das Américas, estou aqui assim, meu carro, tá vindo um ônibus. E o ônibus está vindo, e eu tô aqui, o ônibus está vindo, eu digo, rapaz, esse cara tá vendo que eu tô aqui. Ele veio, até que pegou o espelho do carro, foi indo, aí pegou o espelho do carro, plé, espelho do carro. Como bom cristão, pastor, ovelha no carro, abri meu vidro, dei 3 tapão na carcaça do ônibus, catapou, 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 parti a mão na lataria do ônibus, o negócio achou que estava caindo uma bomba, preparei o carro, olhei para o carro e falei assim, você está maluco, rapaz? Fechei o vidro do carro, segurei na direção, virei para a minha ovelha, e falei, ó,
O que você viu agora é um Pedrão regenerado. O Pedrão, eu tinha descido do carro, fechado o ônibus, eu tinha arrancado o motorista de dentro do troço, entendeu? Mas ali o velho homem veio e foi embora. E aí eu falei, e o cara na igreja, o cara aqui, bicho, o cara da igreja, tu acredita, né? Eu não sou aquele pastor hipócrita, né? O cara, ó amado, o senhor espatifou meu espelho, querido. É muito louco. Então o que acontece? Faz de nós crentes inteiros. E aí a gente tem a demonstração disso em Atos 2, né? 43 até o verso 47, que mostra o que faz o reino de Deus na vida de uma pessoa. Diz que os apóstolos faziam muitos milagres e maravilhas, e por isso todas as pessoas estavam cheias de temor. Todos os que criam estavam juntos e unidos e repartiam uns com os outros o que tinham. Vendiam suas propriedades, outras coisas, e dividiam o dinheiro com todos, de acordo com a necessidade de cada um. Todos os dias unidos se reuniam no pátio do templo. E as suas casas, e nas suas casas partiam pão, participavam das refeições com alegria e humildade. Louvavam a Deus por tudo e eram estimados por todos. E cada dia o Senhor juntava ao grupo as pessoas que iam sendo salvas. Dessa parte toda eu gosto muito disso aqui. Louvavam a Deus por tudo e eram estimados por todos. As pessoas olhavam e falavam assim: rapaz, esse cara é espetáculo. Sabe, essa pessoa, porque o reino de Deus faz a diferença na nossa vida. Sabe, não existe essa coisa de salvação pela metade. Não existe bipolaridade gospel. Valeu? Então quando o cara fala assim: ai pastor, porque eu estava na carne. Estava na carne, estava no espírito, o pessoal tem essa mania. O cara chegou para mim e falou assim, veio conversar comigo, falou: pastor, preciso conversar com o senhor. Pastor, você sabe que eu sou casado, eu dirijo uma van. E aí, pastor, tem uma moça muito bonita de ministrar, e o senhor sabe como é que é o diabo, né? Eu falei: não, graças a Deus, não sei. Não sei, não quero saber, tenho raiva de quem sabe. Nunca vi ele, não quero papo com ele. Aí ele falou assim: pois é, aí a mulher vinha, você estava na frente, a gente ia conversando, e pá, pastor, o senhor sabe como é que é o diabo? Eu falei: pai, não sei, paga os troços, né? Aí o cara foi falando, né? Aí não sei o que, tudo isso o cara está contando, né? Não sei o que e tal. Então a moça ia, ela morava perto da minha casa, então ela ficava esperando a minha van para poder pegar comigo, esperava para vir na frente, e aí eu ia, deixava ela na porta de casa e eu ia para minha casa. Aí, pá, pastor, o senhor sabe como é que é o diabo, né? Eu digo: rapaz, para, né? Aí o cara chegou para mim: e aí, pastor, então o senhor sabe como é que é o diabo? Aí, aí nós fomos no motel. Falei: foi? E quem transou com ela? Foi o diabo ou foi você? Aí ele falou assim: fui eu, pastor. Falei: então você deixa de ser safado. Sim mesmo, né? É, pastor chato, né? Falei: deixa de ser safado, porque já está tudo errado. Você tem que dizer assim: eu olhei, eu cobicei, eu pequei, eu adulterei. Para com essa palhaçada de terceirizar pecado, amigo. Tá difícil? Você, não chega um cara e diz assim: pastor, miserável me que sou, pequei, errei, pastor. Não, sempre vem com justificativa, não é isso? Isso é desde o Gênesis. Está lá Adão e Eva. Adão, você comeu da fruta? A resposta era o quê? Sim, não. Você comeu? Foi a mulher que tu me deste. Estava tudo maneiro aqui, tranquilaço, relax. Estava amigo do macaco, rinoceronte, a gente brincava, jogava bolinha de gude, estava tudo tranquilo. Aí o senhor me fez pegar no sono, arrancou um pedaço de mim aí, fez a mulher, chegou para mim e veio: ô, meu amor, aquele cabelão, aquele troço todo, tá, olha aqui, pedacinho, come, tal, comi. Mas foi a mulher que tu me deste. Aí Deus chega para a mulher e fala assim: e aí, mulher? Ela fala assim: foi a cobra que tu fizeste. E a cobra não tinha bracinho, né? Aí a cobra ficou, dançou, né? Teve que matar no peito a parada. Então, o que acontece? A gente precisa entender que, como cristão, o meu envolvimento com o Senhor não pode ser parcial. Não pode. Querido, você tem que ser crente em tempo integral. Sabe quando você vai ser crente em tempo integral? Quando você, de fato, viver o reino de Deus. Você vai ser crente 24 horas por dia, entendendo que nós somos gente, entendeu? Nós somos gente, então a gente às vezes erra, nós somos humanos. A Bíblia diz que todos os pecados instituídos estão da glória de Deus. Ter o reino de Deus não é que você vai ser um carola, vai ser... Não, a vida vai ser diferente, você vai conseguir lutar contra o pecado, o Senhor vai ajudar você, sabe? Falta a gente uma experiência transformadora com o Espírito Santo de Deus. Que a gente de fato sinta a dor do próximo, que a gente possa agir em detrimento do reino de Deus. O reino de Deus precisa de cristãos
comprometidos, pessoas que façam a diferença. Sabe qual é o meu sonho na igreja da qual eu sou pastor, que é de Jesus, a Comunidade Batista do Rio? É de que seja uma igreja que tenha um grupo de pessoas que, quando a pessoa fala assim: você é cristão? Sou. Você é de que igreja? Sou daquela ali. Rapaz, o pessoal daquela igreja ali é sério. Eu vou me dar satisfeito como pastor. O pessoal daquela igreja é sério. Isso tem acontecido aqui no meio, vai ser uma bênção, hein, Purim? O pessoal daquela igreja ali, aquela igreja, o pessoal que está ali é um pessoal que é sério. É um pessoal de fato que vive a palavra de Deus. Agora o desafio é o seguinte: você está precisando rever alguns conceitos e alguns valores? Você consegue olhar para a sua vida e ver que precisa mexer em alguma coisa? Está cantando igual o pai. Gracinha. É uma adoradora, está vendo? Né? Qual é o valor do Espírito Santo de Deus na sua vida? Quem é que tem governado a sua vida? Quero fazer uma pergunta curta e grossa: você tem dado o seu melhor como cristão? Você tem feito e dado o máximo que você pode? Ou não? Olha, rapaz, eu sou pastor, sou coisa, não sei o que, pai, rapaz, eu olho para minha vida e falo assim: rapaz, eu estou devendo tanto, eu posso fazer tanta coisa a mais pelo reino de Deus, tanta coisa eu preciso fazer. Agora, entenda o seguinte: nós estamos em fase de fazimento. Deixa eu ver se tem alguém perfeito aqui. Ninguém. Tem alguém perfeito aí? Ah, não? Graças a Deus. O apóstolo Paulo disse: miserável homem que sou, bem que eu quero fazer, não consigo o mal que eu não quero, quando eu vejo, eu já fiz. Isso gerou uma crise teológica. Os teólogos da época, tentando interpretar esse texto, diziam: eu acho que Paulo, quando escreveu isso, ele não estava falando dele. Ele estava falando de uma outra pessoa. Outro teólogo disse: não, Paulo estava falando dele, mas quando ele ainda era fariseu. Paulo não era convertido. E aí Agostinho de Hipona chega e diz: era Paulo, era convertido, porque só quem é convertido, lavado e remido no sangue de Jesus, consegue bater no peito e dizer: miserável homem que sou. Só quem é crente consegue ver o seu estado de miserabilidade. Porque às vezes as pessoas se esquecem, mas as cartas que a gente estuda na Bíblia são endereçadas à igreja. E tem carta de Gálatas, que Paulo chega para os caras e fala: rapaz, seus insensatos, tolos, como é que vocês mudam de ideia e opinião tão depressa? Mas Deus trouxe você aqui nessa sexta, porque Ele quer instaurar o reino de Deus na sua vida. Você está disposto a experimentar tudo aquilo que Deus quer fazer na sua vida? Tudo aquilo que Deus tem para você? Feche seus olhos e abaixe a sua cabeça. Eu queria orar com você, eu queria orar por você, porque muitas vezes a gente não tem dado o nosso melhor. Muitas vezes a gente tem sido um crente nominal, e não podemos ser crentes nominais. A gente precisa ser, de fato, agente do reino de Deus. E para que isso talvez aconteça na sua vida, alguns ajustes precisem ser realizados nessa noite. Alguns ajustes, talvez no seu temperamento, seu emocional, a sua forma de ser, a sua forma de falar, a sua forma de agir. Mas se nessa noite você tem coragem de olhar para dentro de si, bater no peito e dizer: miserável homem que sou, Senhor, sozinho não rola, porque teu é o reino, eu preciso da tua ajuda, porque teu é o reino, eu preciso da tua intervenção na minha vida, porque se o reino de Deus estiver na sua vida, governando a sua vida, você sabia que o teu casamento pode ser salvo? Você sabia que muitas coisas Deus pode fazer e não tem feito, porque Ele não é Senhor de sua vida? E eu queria orar por você, que tenha a coragem do apóstolo Paulo, de olhar para a sua vida e ver: eu posso ser melhor. Se você tem essa convicção, eu queria convidar você a se juntar a mim e ficar de pé no seu lugar. É você e Deus. Fique em pé no seu lugar e você estará dizendo: sim, Jesus, eu preciso fazer alguns ajustes.
Sabe o que é bacana? Só Ele sabe os ajustes que precisam ser feitos. Ele e você. E quando você fica de pé, Jesus fala: uhul, cara, vou ajudar. Ele está me dando autorização para que eu possa ajudá-lo. Você não vai estar sozinho na batalha. Eu fico louco, porque o reino de Deus é quando o Senhor vira e fala para Moisés, quando eles estão cercados, e diz: vocês não terão que fazer nada, o Senhor lutará por vocês. Quando o reino é de Deus, é Ele quem luta a nossa batalha. Pai, nós louvamos o Teu nome e Te agradecemos pela Tua graça e a Tua misericórdia sobre as nossas vidas. Tu sabes, Senhor, a luta que é para nos dias atuais, com uma perda absoluta de valores, poder declarar: porque Teu é o reino. Mas eu estou aqui nessa noite a começar por mim e na vida de cada um dos meus irmãos. Nós queremos dizer o início da oração do Pai Nosso: venha sobre nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade. Porque sendo feita a Tua vontade, nós vamos poder dizer: porque Teu é o reino. Senhor, vem com Teu Espírito Santo, mexe na nossa vida, sonda os nossos corações e vê se há em nós algum caminho mau que a gente não está percebendo, que a gente está completamente cegado, achando que está tudo bem, quando tudo está muito mal. A gente quer agradar o Teu coração, Senhor, que o Teu Espírito Santo realize uma grande faxina na nossa vida, mudando os nossos conceitos, os nossos valores, vivendo a essência do Evangelho, não com palavras, mas com ações. Derrama, Senhor, do Teu Espírito sobre nós, para que gere mudança, transformação. É a minha, é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém e amém. Querido, dê um abraço na pessoa que está do seu lado e diga: Deus tem um plano maravilhoso para a tua vida. Deus quer muito mais de você. Creia nisso.
claro que deixando você muito à vontade para cultuar ao Senhor também com aquilo que Deus, cremos, vier a colocar em seu coração. Toda a equipe do Adore é a nossa equipe de adoração da igreja. É a parte de música, de corais, de coreografias, danças. E a equipe sentiu no coração o desejo de conduzir a igreja numa necessidade que temos tido. Nós temos dois projetores. Esses dois projetores que a gente está usando hoje, eles são na verdade alugados, porque os nossos dois que funcionam aqui regularmente, eles estão já em fase de falência. E a igreja então autorizou que nós fizéssemos uma campanha especial para adquirirmos um grande e potente projetor em substituição a esses dois. E a equipe então disse: pastor, vamos usar a Adore para desafiar o povo a abençoar a igreja por meio da fidelidade, da generosidade, da liberalidade. E nós então assumimos este compromisso, né, esse desafio, nós abraçamos o desafio de nos dias do Adore levantarmos uma oferta especial como pontapé desta campanha para aquisição do nosso novo equipamento de projeção multimídia. Hoje nós temos dois projetores que precisaram para o Adore serem substituídos por dois alugados, né? A gente assumiu esse custo, mas agora a gente quer partir para um desafio maior, um projetor grande de mais de 15 mil ansilumens para projeção central, que vai facilitar muito a nossa dinâmica de culto. E então a gente quer fazer esse momento de adoração também da entrega, né? Claro que se você veio também preparado para entregar o seu dízimo, a sua dedicação ao Senhor, mas nós queremos fazer este momento de entrega de um desafio de fé e de amor à obra do Senhor aqui neste lugar. Nossos diáconos estarão aqui à frente, nós vamos louvar mais uma vez o Wagner. E se Deus colocar no seu coração, pode ser uma oferta grande, quem sabe daqui já sai o projetor pago, não é? Ou talvez não, olha, eu não posso dar tudo o que eu gostaria de dar, mas vou dar parte daquilo que demonstra hoje o meu amor, a minha alegria, meu desejo de que esta igreja continue fazendo a obra do Senhor com o melhor que Deus pode oferecer para nós. A gente crê que Deus tem que ser o melhor. A gente gosta tanto de ir lá no mundo, agora nas Olimpíadas, quem foi no Parque Olímpico, né? Quem foi nos Jogos, cara, aqueles telões de alta definição, que coisa maravilhosa. Aí fala assim, não, mas para Deus, Deus não precisa disso não. Não, não é que Deus não precisa, Deus não precisa de nada. Deus não precisa de nada, mas Deus pode. E aí eu penso sempre, Deus merece, é diferente. Deus, na nosso serviço a Ele, nosso testemunho, a gente fica babando com que as coisas que fazem lá fora, é porque eles têm dinheiro. É porque eles bancam, eles vendem, a gente não vende nada. A gente não vende fé, não vende cura. A gente vive da generosidade, da fidelidade de cada um. E a gente tem um grande desafio agora. Só para você ter uma ideia de como Deus é fiel, a gente abriu a nossa campanha de missões nacionais. O nosso alvo é quase o dobro do que nós entramos no ano passado de oferta. E nós já alcançamos 30% em dois domingos, num total de 9 domingos. Ou seja, em dois domingos a gente já alcançou 30%, ainda tem mais 7 domingos pela frente. Eu creio que Deus vai fazer um milagre grandioso aqui. Então, a questão, o problema para Deus não é dinheiro. A questão que Deus quer é ver a nossa coragem em acreditar e crer no que Deus pode fazer com aquilo que nós temos em nossas mãos. A começar do seu coração. O reino de Deus que funciona lá fora começa a se mover aqui dentro, como diz o pastor Pedrão. Então vamos louvar mais uma vez, para não perder muito tempo. Se Deus colocou no seu coração, abençoe a obra do Senhor. Abençoando esta igreja, a sua igreja, você que está aqui é membro, se você está visitando, fica à vontade, ninguém é obrigado a conceder isso, mas nós temos que fazer isso de maneira que esta igreja faça o melhor, entregue o melhor para Deus, e a gente não precisa ficar olhando lá para fora e dizer, poxa, o mundo faz tão bonito, né? Na verdade, eu desejo um dia que o mundo fale assim, cara, como essa igreja faz, hein? O Janelas do Natal é um grande exemplo disso. Essa semana um amigo ligou e disse, pastor, esta igreja não pode parar de fazer o Janelas do Natal, porque eu levo os meus vizinhos do prédio, eu levo os meus colegas de trabalho, só que é caro pra caramba. Essa igreja não tem dinheiro para fazer janelas do Natal, mas todo ano a gente faz, porque Deus é fiel. E aí a minha alegria é que quando a gente está ali nos janelas do Natal, as pessoas de fora olham e falam assim, é uma igreja que faz isso? Achava que só o Comitê Olímpico fizesse coisa bonita lá no Maracanã. Não, a igreja também tem que fazer, tem que fazer. Nós temos a obrigação de fazer o melhor para semear a palavra de Deus, porque em janelas do Natal alcança em 3 dias 10 mil pessoas, e a gente não consegue de outra maneira fazer uma semeadura tão grande. Ao longo do ano depois a gente vai batizando 3, 4, 5, 15 pessoas. Não, foi lá no janelas que eu vi a mensagem do evangelho do amor de Deus na minha vida.
E a gente começa aqui, querendo oferecer ao Senhor. Então, se Deus colocar no seu coração agora, entregue sua oferta ao Senhor e abençoe aquilo que Deus quer fazer aqui nesta igreja por meio de você. Cada vez que eu tocar no ombro amigo, cada vez que eu fizer o que já não se faz, cada vez que em silêncio eu doar a outra face, serei tuas mãos, venha tua graça e o teu amor. Eu quero te servir, te obedecer, viver tua vontade, refletir tua verdade, te honrar com minha vida, em tudo te adorar, mestre, amigo, amado Jesus. Nosso Deus é poderoso, amém?
conduzirá, jamais os deixará, jamais os deixará. Deus por nós quer nos abraçar, Ele nunca falha, Ele nunca vai. Deus conosco, Deus conosco. Deus por nós quer nos abraçar. Ele nunca falhará. Ele nunca falhará. Ressurgiu, cante. Ressurgiu, cante. Nosso Deus, nosso Deus, nosso Deus, nosso Deus ressurgiu, a morte venceu. Nosso Deus é poderoso, em seu nome, nosso Deus. Nosso Deus é poderoso. Nosso Deus é poderoso. Nosso Deus é poderoso. E tá só começando. Amanhã à noite teremos aqui a presença do pastor Sidney Costa, da Igreja Batista Memorial em Alphaville, em São Paulo. Ele esteve conosco ano passado, foi bênção também. E o Eduardo e Silvana, o casal querido, venha que você vai ver como vai ser muito bacana amanhã, com a nossa banda também de louvor e adoração. Pedrão, muito obrigado pela sua presença, amigão. Marisa, muito bom te ver também, de novo. E que a graça do Senhor esteja sobre a sua vida. Você vai sair daqui enquanto a banda estiver tocando aí, mas tem aqui um laude para você ter um momento gostoso de comunhão. Tem o food truck ali, você já viu, o cheiro está maravilhoso. Aproveite enquanto você pode, né? Porque depois chega um determinado momento da sua vida, você não pode mais. Então, faça o que eu faria. Não, tem a tal de crepioca, né? Acho que esse negócio eu posso. Vou ligar para o meu nutricionista. Acho que esse negócio eu posso. Posso, né, Pedrão? Somos parceiros aí nessa luta, né? Pedrão com muito mais estrada do que eu. Tem também a pipoca missionária. Você sabia que esse pipoqueiro, que essa pipoca que a gente está aqui oferecendo, todo o recurso dela vai ser para a nossa oferta de missões. Então, você está lá comprando uma pipoquinha e você está abençoando o campo missionário também com a pipoca missionária. E aí, gaste um tempo, hoje é sexta-feira, amanhã é sábado, né? Fique aqui um tempo louvando, adorando ao Senhor por meio da comunhão. Isso também é adoração ao nosso Deus, tá bom? Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus, o nosso Pai eterno, a comunhão do Espírito Santo, o poder que Ele nos dá para testemunhar e o consolo e a força para enfrentar toda sorte de circunstância esteja sobre nós, porque o reino é de Deus, a glória, a majestade, o louvor e o domínio são deles, para todo sempre. Amém e amém. Deus abençoe sua vida. Hey. Hey, yeah. Santo, santo, poderoso, quero que há de vir.